Aquela molecada que foi de montar as antenas, viu? No final foi lá e até abusaram essa porra lá. Eu não sei mexer com uma rádio que tá acionador ali, não, né? Aí não se abusa aqui do rádio aqui. Aí eu fui lá, eu botei só o cabo da antena lá, troquei uma antena pra lá. Aí fui mais, hein? Alô, Bagdá. Boa tarde, companheiro. Alemão de Juiz de Fora, o mais bonito, acabou de chegar. Aí o negócio lá pesado lá. Aí eu tô fazendo pra minha amiga chegar mesmo aqui, só minhas antenas dele, meus sacaretos todos, e tudo isso aí. É difícil eu fazer essa figura. Aí um colega aí, nós trouxemos aí. Você não fala com pobre, não, é? Ah, tava achando que você não falava com pobre, não. Boa tarde. Mais bonito do Brasil, acabou de chegar. Alemão, PX4 Golf 1578. Então tá bom, cheguei isso aí, viu, alemão? Beleza, Gibão e Coruja opção aí, né? É que não tava tudo bem, depois tá chegando aqui o baralho. Eu falo com o pobre que você pode também, viu? Mas eu não tô tubarão, não. Tô com 40 watts só, tá bom, meu rei? Boa tarde, um abraço. Satisfação, Feliz Natal, próspero Ano Novo. Que tudo transcorra, escorra muito bem por aí, ok? Ah, isso aí, igualmente, pra você também, viu? Vou fazer Coruja, hein? Ali cumprimento também, viu, Coruja? Cumprimento o nosso colega alemão, viu, Coruja? É tudo fone da frequência, viu, Coruja? Rádio. Sim, senhor, doutor. Sim, senhor, doutor. Eu fico imaginando quando a propagação fica boa, hein? Aí a giripoca vai piar, tá bom? Gente, Feliz Natal. Só tem 3 frequências pra falar oi, tá joia? Tô fazendo um teste aqui no rádio do meu companheiro. No outro QTR, com certeza, na outra oportunidade, a gente troca mais uma ideia. Tá bom, gente? Grande abraço. Fiquem todos com Deus. Desculpa interromper. A intenção foi só falar com ele mesmo, ok? Tô entendendo porra nenhuma. Pra você também, meu rei, só me faz um favor, me tira uma dúvida. O que o companheiro falou aí que eu não entendi bolufas que ele falou? Ele chega forte pra mim, mas tá com áudio que parece que tá dentro de uma latinha de Coca-Cola, ok? É verdade, eu tenho que observar aqui, isso aí não é porque ele é aquele montador de cabrito, ele pode fazer uns mikezinhos de merda, ele deve estar acompanhado. Ah, melhor é mudar de profissão, hein? O negócio tá feio pro lado dele, tá bom, meu rei? Fica com Deus aí, não queria sacanear com o cara, não, mãe. Vou te falar, hein? Tá pinicofônica a transmissão do meu rei, tá bom, gente? Fica com Deus, um grande abraço aí e até a próxima. Obrigado aí pela receptividade. Até mais. Dormindo. Cara, é o seguinte. Esse rádio tem uma filtragem na placa que normalmente não é utilizada pela Voyager nem pela Superstar, porque essa placa ela é utilizada também pela Ranger, né? A Ranger é a precursora desse estilo de placa. Então ele te dá uma opção de filtragem. Você pode ativar a filtragem ou não. No momento ela está desativada, está no ponto original. Eu vou mostrar para vocês aqui como que fica depois de ativada a filtragem. Fica igualzinho um banda corrida, olha só. 1, 2 e... filtragem. Sem filtragem. Com filtragem. Sem filtragem. Com filtragem.
Vamos deixar ela ativada direto aqui, para você ver o câmbio aí do macanudo. Pronto. Está ativado direto. É você que vai dar pontuação. Se deixa ativada a filtragem ou não. Vou esperar o companheiro começar a falar. O outro não tem nem como entender o que ele fala, que ele está falando dentro da latinha. Tem 3 falando ao mesmo tempo. Olha só, tá igualzinho o bando da corrida agora. Eu vou desativar a filtragem, ó. Desativado. Viu? Agora eu vou ativar. Tá ativada a filtragem. Vou desativar de novo. Desativado. Agora vou ativar de novo. É isso aí. Grande Cimei, grande abraço.